Olá, amigos, com vocês, Portal de Luz, nosso encontro semanal. E é sempre uma alegria estar na companhia de todos vocês. Vamos iniciar com a prece. Vamos aproveitar a mensagem espiritualizada de Chico Xavier. Vamos elevar os nossos pensamentos a Deus. Vamos orar. Agradecemos, Senhor Jesus, nós te agradecemos pela coragem de facear as dificuldades criadas por nós mesmos, pelas provas que nos aperfeiçoam o raciocínio e nos abrandam o coração, pela fé na imortalidade, pelo privilégio de servir, pelo dom de saber que somos responsáveis pelas próprias ações, pelos recursos nutrientes e curativos que trazemos em nós próprios, pelo conforto de reconhecer que a nossa felicidade tem o tamanho da felicidade que fizermos para os outros, pelo discernimento que nos permite diferenciar aquilo que nos é útil daquilo que não nos serve, pelo amparo da afeição no qual as nossas vidas se alimentam em permuta constante, pela bênção da oração que nos faculta apoio interior para a necessária solução de nossos problemas, pela tranquilidade de consciência que ninguém consegue subtrair-nos, por tudo isso e por todos os demais tesouros de esperança e de amor, de alegria e de paz, de que nos enriqueces a existência, sê bendito, Senhor, ao mesmo tempo que te louvamos a infinita misericórdia, hoje e para sempre. Meus amigos, no dia 9 de julho passado, soubemos da desencarnação na cidade de Guaíba, Rio Grande do Sul, nosso companheiro e amigo Fernando Orme, ou Fernando Oz, como se intitulou depois nos últimos anos de colaboração com o jornal Folha Espírita. Ele esteve em coma por quase 2 anos devido a um acidente vascular cerebral, um derrame, e agora se despediu da vida corpórea. Jornalista de profissão, Fernando Oz entrevistou Chico Xavier por várias vezes em Uberaba, tendo deixado sua convicção materialista e se tornado espírita a partir de então, com as inúmeras comprovações que teve da vida imortal através do médium. Foi incentivado por ele a escrever livros e juntos publicaram dois deles, A Ponte e Janela para a Vida. Foi também um médium quem o recomendou a Freitas Nobre, meu marido, para que se tornasse articulista efetivo da Folha Espírita. Assim, desde as primeiras publicações, nosso jornal contou com o brilho de sua inteligência criativa e investigadora. Sua colaboração pôde ser também aquilatada no livro Lições de Sabedoria,
que organizei e que contém o fruto das entrevistas que fez com Chico Xavier durante 23 anos do jornal Folha Espírita. Foi igualmente memorável a entrevista que fez para a Folha Espírita em revista de 1977, publicada em homenagem aos 50 anos de atividades do querido médium. Fernando foi um contador de causos, semeando ensinamentos e consolando corações. Fundou e trabalhou com afinco no lar Irmã Esther, em Guaíba, no Rio Grande do Sul, tendo sempre como referência espiritual o trabalho de sua mãe Esther, uma influência maior no alargamento de sua religiosidade. Amigo de todas as horas, sempre que podia, Fernando visitava as instalações da Folha Espírita aqui em São Paulo e deixava para nossa equipe o exemplo de trabalho na força do ideal que sempre acalentou em seu coração. Eu também tive a oportunidade de retribuir a visita a Guaíba e para conhecer o lar Irmã Esther. Somos muito gratos à Providência Divina por essa convivência, por essa parceria ao longo dos 40 anos de existência do nosso jornal. Rogamos a Jesus que ampare e abençoe ao nosso querido irmão Fernando, sustentando seu espírito na pátria maior. Nossos sentimentos são de gratidão. Vamos nos lembrar sempre dos exemplos que ele nos deixou. Em homenagem ao seu trabalho, vamos recordar uma das contribuições deixadas por Chico Xavier em um dos livros que Fernando escreveu em parceria com o médium, Janela para a Vida. As respostas foram dadas por Emmanuel sobre os temas fecundação in vitro e inseminação artificial. Fernando Orme, como bom jornalista, enfoca inicialmente o grande acontecimento da década de 1970, o primeiro bebê de Proveta. E Fernando faz a seguinte introdução no livro. A 25 de julho de 1978, na pequena cidade de Oldham, a poucos quilômetros de Londres, nasceu a menina Louise Brown, pesando 1,6 kg. O óvulo de sua mãe, senhora Leslie Brown, fora fecundado numa proveta em laboratório e transplantado com êxito para o claustro materno. Os médicos desse notável feito, o ginecologista Patrick Steptoe e o fisiologista Robert Edwards, da Universidade de Cambridge, alcançavam assim a concretização de uma façanha há longo tempo acalentado pela ciência genética em relação ao homem. Quer dizer, uma fecundação humana extra
genital. Com o escoar do tempo, outros países participaram com êxito desses experimentos no campo da genética. Em torno desse importante debatido tema, o espírito Emmanuel, por intermédio de Francisco Cândido Xavier, assinou as respostas às perguntas que ele, Fernando, formulou. Com esta matéria do livro de nosso querido amigo, aprendemos que a espiritualidade vê o bebê de proveta com sadio otimismo, porque é a ciência socorrendo a mulher que aspira a ser mãe. Como consequência, ela pode assumir a maternidade conscientemente, em plenitude de responsabilidade, contribuindo para a autopreservação da espécie. E o bebê, ele não corre risco nenhum, porque está sob o apoio mais completo da responsabilidade humana. Além de socorrer a mulher que deseja ser mãe, o apoio da espiritualidade ao bebê de proveta está ligado ao fato de que haverá diminuição dos processos de aborto, nos quais milhares de criaturas se empenham a débitos complicados, prejudicando amigos desencarnados em vias de outro ou de novo nascimento no plano físico, prejudicando, desse modo, a si mesmas. Então, sofre o espírito e sofre a mãe no caso do aborto. Felizmente, o bebê de proveta veio também para ajudar nessa parte. Não devemos ter receio da produção de bebês por essa via, porque, segundo Emmanuel, a evolução moral dos povos não permitirá a criação de semelhante indústria, os bebês de proveta em série. Ou o homem estará rebaixando o nível de conhecimento superior em que se encontra, com perigosos comprometimentos para a humanidade inteira. Quer dizer, não devemos ter receio dos bebês de proveta em série, porque a própria ciência se porá contra isso. Emmanuel também nos faz compreender e aceitar a barriga solidária, quer dizer, a mulher que se dispõe a gestar para outra, que se encontra impossibilitada de dar à luz. O benfeitor não condena nem justifica a questão da mulher solteira que queira ter filhos através da inseminação artificial. Afirma que o problema é estritamente de natureza consciencial. É o respeito da espiritualidade ao livre arbítrio da criatura humana. Emmanuel deixa entrever ainda que no futuro poderemos ter o útero artificial e a mulher estará liberta da gestação, mas que isso deverá demorar, pois será prudente permanecer, por enquanto, no aperfeiçoamento da fertilização do óvulo para depois ser conduzido à anidação no útero. Assim, por muito tempo, teremos as amas
de gestação, ou então as barrigas solidárias, que deverão, né, ser, de certo, submetidas a testes de afinidade, de saúde, empatia, resistência física, antes que haja um contrato de serviços entre a mãe que precisa de auxílio nessa área e aquela que está prestando esse auxílio. É mais natural, mais que natural, portanto, sem que haja diminuição do amor entre pais e filhos, que haja possibilidade do auxílio na gestação. Qual então o perigo que o avanço da tecnologia médica nos traz? E Emmanuel responde: o materialismo inteligente, quando cruel, sem qualquer ideia de Deus e da imortalidade da alma, é o perigo que ameaça a manipulação dos recursos genéticos sem responsabilidades. Mas devemos confiar nos homens de bom senso e de espírito humanitário, que através de legislações dignas podem e devem coibir quaisquer abusos suscetíveis e muitas vezes deprimentes. Confiemos no amparo e na inspiração dos mensageiros do Cristo em auxílio à coletividade humana. Instrutivas respostas como essas, do médium Chico Xavier, servindo de intermediário de Emmanuel, aparecem no belo livro que Fernando nos deixou como uma das suas belas produções, o livro Janela para a Vida. Que Jesus o abençoe, Fernando, onde quer que você esteja. Um grande abraço. A Creche Lar do Alvorecer é uma entidade assistencial mantida pelo Grupo Espírita Kai Bar Schutel. Localizada em Diadema, tem como propósito trabalhar pelo desenvolvimento de uma cultura de paz através da educação e da assistência a crianças, jovens e adultos. São 250 crianças atendidas diariamente. Conheça nossas atividades e colabore conosco pelo ideal de um mundo melhor. www.lardoalvorecer.org.br. O jornal Folha Espírita, fundado em 18 de abril de 1974, se dedica à divulgação da doutrina espírita. Saiba mais sobre assuntos atuais com o enfoque do espiritismo, além de entrevistas e artigos de diversos colunistas. Você pode escolher na versão digital ou impressa. Acesse e faça sua assinatura. www.folhaespirita.com.br. Voltamos com o Portal de Luz, que tem o apoio cultural da Folha Espírita Editora. Quer saber sobre o nosso jornal Folha Espírita ou sobre os nossos livros? Fique à vontade. Pode passar um e-mail ou telefonar. Estamos às ordens. E agora nós chamamos o nosso Maida. No momento doutrinário. Vamos ouvir. Amigas e amigos do Momento Doutrinário, sejam bem-vindos a mais este encontro. Hoje buscamos o capítulo 26º do livro Nos Domínios da Mediunidade do Espírito André Luiz, Psicografia de Chico, o qual nos brinda com um esclarecimento sobre a psicometria. Em visita a um museu, o instrutor Aulus esclareceu a André Luiz e Hilário que a psicometria nos trabalhos mediúnicos designa a faculdade de ler impressões e recordações ao contato com objetos comuns.
Aulus indicou então um curioso relógio e recomendou a André que o tocasse. Imediatamente assomou-lhe aos olhos mentais linda reunião familiar em que o casal conversava com quatro jovens. Era um recinto agradável e digno onde se percebia os detalhes da decoração. O relógio estava lá na parede. O relógio pertenceu a uma respeitável família do século passado. Conserva as formas, pensamentos do casal. É um objeto animado pelas lembranças dos antigos donos que o visitam de tempos em tempos. Conserva uma moldura fluídica. As imagens impressas no relógio são vistas através das vibrações. Aulus confirmou que o relógio está envolvido pelas correntes mentais dos irmãos que ainda se apegam a ele. Tudo o que se nos irradia do pensamento serve para facilitar essa ligação. O pensamento espalha nossas próprias emanações em toda a parte a que se projeta. Deixamos vestígios espirituais onde arremessamos os raios de nossa mente, tal qual o animal na matéria deixa no próprio rastro seu odor, facilitando ao cão sua localização. Se houvesse algum interesse em conhecer e encontrar os donos do relógio, este seria o mediador. Conclui Aulus, as almas e as coisas, cada qual na posição em que se situam, algo conservam do tempo e do espaço, que são eternos na memória da vida. Existem aqueles objetos esquecidos completamente pelos interessados, nos quais não conseguiremos contatos com eles. Quanto aos encarnados, para que registrem os reflexos dos objetos, devem ser portadores de aguçada sensibilidade psíquica, isto é, mediunidade. Em tudo vemos integração, afinidade, sintonia. Através do pensamento, comungamos uns com os outros em plena vida universal. Obrigado pela companhia, saúde e paz e até o próximo encontro. Comparece agora a nossa Sandra Marinho. Ela vai nos falar sobre o Educa Tua Alma. Vamos assistir. Queridos amigos, queridas amigas, um dos motivos que angustia muitas pessoas, lhes tirando alegria diante da vida, é a ansiedade pelo que não tem. Passam a vida olhando para os lados, comparando-se às outras pessoas, medindo o que os outros têm e o que ela não tem. Com isto, não há lugar ou situação que as conforte, porque se sentem sempre credoras de direitos que povoam a sua imaginação. Com este comportamento, essas pessoas terminam contraindo uma série de males que lhes perturbam o espírito e acarretam diversos problemas ao corpo. É preciso vigiar a nossa atitude e observar o quanto do nosso tempo gastamos em conjecturas sobre o que precisamos ter para sermos completos do ponto de vista material. De fato, o que ocorre quando agimos assim é que, ao condicionar a nossa felicidade às conquistas materiais, estamos, na verdade, nos aprisionando numa imagem muito estreita e, portanto, incompatível com a nossa natureza humana. Já sabemos que Deus nos criou à sua imagem e semelhança. Isto quer dizer que a felicidade está, mas muito além do que se é possível conseguir, no mundo material. A nossa realização se traduzirá na serenidade e nas conquistas de valores intangíveis que somente alguns até agora conseguem divisar. Por isto, é muito pouco mesmo, se desgastar, sofrer por bens materiais, sejam eles tangíveis ou intangíveis, como, por exemplo, o poder e a fama. Outro dia, li uma historinha de autoria desconhecida que contava o seguinte. Certa vez, um homem caminhava pela praia numa noite de lua cheia. Ele pensava desta forma.
Ah, se eu tivesse um carro novo, seria feliz. Se tivesse uma casa grande, seria feliz. Se tivesse um excelente trabalho, seria feliz. Se tivesse uma parceira perfeita, seria feliz. Até que ele tropeçou num saquinho cheio de pedras. Por conta disso, ele começou andando, atirava as pedrinhas, uma a uma, ao mar. Uma de cada vez. E sempre repetindo, seria feliz se eu tivesse isso, se eu tivesse aquilo, e foi. Assim fez, até que ficou com uma pedrinha só no saco e decidiu guardá-la. Ao chegar em casa, olhando a pedrinha que restou do saquinho, com mais atenção, percebeu que se tratava de um valioso diamante. Imagina quantos diamantes ele atirou ao mar sem parar para pensar? Do mesmo modo se apresentam algumas pessoas diante da vida, preocupadas em enumerar isto ou aquilo como condição essencial para conseguirem o sucesso com o qual sonham, acabam atirando fora os seus tesouros preciosos, por estarem à espera do que acreditam ser perfeito, ou sonhando e desejando o que não têm, sem dar valor ao que tem perto delas. Não se dão o tempo necessário para desenvolver as suas habilidades, para adquirirem experiência, não encontram tempo para se autoconhecerem melhor. E, sobretudo, não percebem o quanto são afortunadas, esquecendo-se de agradecer pelos seus potenciais. Passam pela vida ignorando as oportunidades, porque vivem sonhando com o que não se prepararam para obter. Desperdiçam tempo precioso na comparação com os outros, o que só lhes faz despertar os piores sentimentos, como a inveja e a síndrome da vítima. Assim, aprendamos a observar a nós mesmos, agradecer a Deus pelos talentos que já temos, lembrando-nos que depende de nós aproveitá-los ou lançá-los ao esquecimento, assim como as pedrinhas lançadas ao mar. Até o próximo encontro. Chegamos ao final do nosso Portal de Luz de hoje. Foi uma alegria estar na companhia de todos vocês. Um grande abraço e até a próxima semana.